Porque os homens negam a existência de Deus. No vídeo de hoje, um texto escrito por Jefferson Magno Costa e publicado no Jornal Mensageiro da Paz em junho de 1987, onde ele aborda a propagação do ateísmo no mundo, a soberba conduz ao ateísmo, o homem quer ser superior a Deus, Nietzsche e a morte de Deus. O sofrimento humano na origem do ateísmo e Deus existe? Nós o encontramos. Um povo que não conhece a sua história está condenado a repeti-la. Se inscreva no canal, comenta, curta, compartilhe e ative o sininho das notificações. A propagação do ateísmo no mundo. Disse o Nécio no seu coração: Não há Deus. Salmos 14:1 o ateísmo é hoje uma realidade no mundo. Nenhum evangélico deve ignorar ou ficar indiferente diante deste fato. Existe um movimento de negação formal da existência de Deus e é grande o número de pessoas que têm se deixado influenciar pela atitude. Dos que afirmam não acreditar na existência de um Deus criador do universo, cujo filho deu sua vida para salvar a humanidade. Porém, desde já devemos reconhecer que o ateísmo, seja qual for a forma como ele se apresente, é uma violência que o homem pratica contra a sua própria natureza. É uma tentativa de anulação e desconhecimento de todas as provas da existência de Deus apresentadas até agora. Além do mais, sabe-se que até hoje, nenhum ateu fez uma demonstração racional que justificasse a lógica do seu ateísmo. O primeiro ateu deve ter sido um delinquente que procurava, negando a Deus, Livrar-se da única testemunha da qual ele não podia ocultar o seu crime, observou certa vez com muita propriedade certo escritor italiano. O ateísmo tem se constituído também em um princípio de dúvidas para as pessoas que só acreditam que Deus existe baseadas nas clássicas demonstrações de sua existência, mas ainda não foram introduzidas pelo sumo sacerdote salvador da humanidade, Jesus Cristo, no Santo dos Santos onde Deus habita. Milhões de pessoas hoje não estão interessadas em saber se Deus existe ou não. E jamais se preocupam em discutir o assunto. Em um mundo que tem exaltado a aquisição de bens materiais, supervalorizado a busca do prazer e a glória de si mesmo, vem se tornando cada vez mais fácil muitos se esquecerem de Deus ou viverem como se ele não existisse. Porém, podemos demonstrar facilmente que a negação da existência de Deus, Põe em total desordem a vida. A fé é mãe de todas as harmonias do mundo, mas os inimigos da fé são os pais de todas as confusões, disse o escritor inglês Gilbert Cate Chesterton, 1874 a 1936. Além do mais, ninguém está em tudo tão só quanto o ateu, ele chora com o coração órfão por ter perdido o sublime pai junto ao imenso cadáver da natureza vegetando sempre no interior desse enorme túmulo. Ele chora até se separar desse cadáver pela sua própria dissolução. Todo o universo jaz diante dele como uma esfinge egípcia de pedra assentada na areia. Como a máscara férrea e fria da eternidade informe, escreveu certo teólogo. A soberba conduz ao ateísmo. Tem-se observado que, na maioria dos casos, ateus realmente sinceros no mais profundo de suas consciências, convencidos plenamente de seu ateísmo, dificilmente alguém os poderá apontar. O que existe são homens soberbos, com ares de superioridade, os lábios cheios de ironia, vaidosos de suas riquezas, posição na sociedade e dos seus conhecimentos. Crer na existência de Deus, para eles, significa dar uma demonstração pública de fraqueza, de dependência. O ateísmo se apresenta hoje como um movimento humanista radical. Muitos estão vendo Deus como um obstáculo ao progresso humano e procuram afastar esse obstáculo do caminho da humanidade. Satanás os tem levado a pensar que, para eles justificarem suas próprias existências e imprimirem valor e sentido à vida, têm que negar a Deus. Um ser qualquer não é independente a seus próprios olhos, senão quando ele se basta a si mesmo. E ele não se basta a si mesmo se deve sua existência a outrem, fora de si, escreveu soberbamente o filósofo Karl Marx. Muitos ateus modernos acusam o cristianismo de haver minimizado o homem, submetendo-o a Deus. O filósofo alemão Nietzsche, 1844-1900, chegou a afirmar que provavelmente o homem irá se elevando cada vez mais alto a partir do momento em que deixar de se embalar em Deus. Nietzsche e a morte de Deus. Aliás, foi Nietzsche que no auge da soberba e da blasfêmia, no seu livro Assim Falou Zaratustra, Colocou nos lábios de Zaratustra a seguinte afirmação: O vosso Deus jorrou sangue sobre o meu punhal. Deus está morto. Agora nós queremos que o super-homem viva. Em outro de seus livros, A Alegre Ciência, Nietzsche colocou na boca de um louco as seguintes palavras, consideradas marco inicial da chamada teologia da morte de Deus nós o matamos vocês e eu somos assassinos de deus e como foi que fizemos isto como podemos beber todo esse mar quem nos deu a esponja para apagar todo o horizonte não estaremos perdidos dentro do vazio infinito que faz a sua respiração chegar até nós por acaso não está mais frio agora não são as noites cada vez mais escuras, não temos necessidade de acender de manhã nossos lampiões? Por acaso não ouvimos o barulho que os coveiros fazem ao sepultar Deus? Deus morreu, Deus está morto, fomos nós que o matamos. Assassinos mortais que somos, como nós podemos consolar? Como a nossa faca ferimos o que houve de mais sagrado e poderoso no mundo? Quem nos limpará desse sangue? Em que água nós lavaremos? Ao ser expulsos dos templos, o louco dizia: Para que servem agora estas igrejas se não para serem o túmulo e o monumento de Deus? Tendo sido também o autor do livro Anticristo, sabe-se que Nietzsche. É, passou os últimos dez anos de sua vida sob o peso de imensos remorsos, sofrendo constantes crises de desespero. A inteligência que tanto blasfemara contra Deus mergulhou nas trevas da loucura. Nietzsche morreu louco. Sim, pois Deus olha para todo soberbo e humilha o. Calca aos pés dos perversos no seu lugar. Jó 40, versículo 12. Porque o dia do Senhor dos Exércitos será contra todo soberbo e altivo, e contra todo o que se exalta para que seja batido. Isaías 2,12. O homem quer ser superior a Deus. O mesmo sentimento de soberba responsável pela queda de Lúcifer diante de Deus é o que tem impulsionado a maioria dos indivíduos que confessam ateus. Outro filósofo alemão, Dietrich Keller, escrevendo ao seu amigo Max Scheller, de 1874 a 1928, afirmou mesmo que se pudesse demonstrar matematicamente que Deus existe, não quero que exista, porque me limitaria na minha grandeza. É o pecado da autossuficiência, do orgulho satânico com o qual o inimigo da humanidade continua a perverter os seres humanos. Se houvesse um Deus, seria o homem aniquilado como essência ética e como pessoa. Dizem hoje. Indivíduos com a mentalidade ateística como a de Nicolau Hartmann, 1882 a 1950. O sofrimento humano na origem do ateísmo. A maior parte das pessoas que se posicionam como contrárias à crença é, na existência de Deus apoiam esse posicionamento em perspectivas falsas. Que as fazem ver o universo fragmentariamente e não segundo a ordem e o fim global em que ele se move sob a ação de Deus. As causas de pranto e dor, os infortúnios e as tragédias da existência humana aparecem como enigmas inexplicáveis e motivos de ímpio ceticismo para os que. Olham a brevidade dos passos humanos sobre a face da Terra e o estreito círculo de uma vida vivida egoisticamente e perdem de vista a ordem é, universal em que o homem está inserido e desviam os olhos da vida eterna, na qual a presente vida terá seu resultado final e saberemos a razão de todas as coisas. Agostinho, atormentado pelo problema do mal e do sofrimento humano de que se queixa o homem, Queixa-se dos seus próprios pecados, Lamentações 3: e 39. Depois de haver encontrado na mensagem de Jesus Cristo a luz e a paz procuradas em vão em outros lugares, nos previne que quem se perde em olhares e contemplações individuais, Terrenas e fragmentárias, desesperará de alcançar qualquer satisfação do enorme mistério da vida do homem e do universo, que obedecem a um grandioso plano divino. Esse mistério de Deus envolve toda a realidade material e espiritual, temporal e eterna, e assinala a trajetória precisa e infalível do ser humano no mundo. Deus existe. Nós o encontramos. Apesar de o ateísmo se constituir em uma terrível realidade de nossa época, imposto de cima para baixo como religião do Estado na União Soviética e em muitos outros países de regime marxista, a fé em Deus continua sendo igualmente um fato poderoso. Que abrange o mundo e proclama a existência e soberania de Deus sobre a vida de um número cada vez maior de seres humanos. Deus existe. É a grande afirmação ecoando poderosamente nas consciências e nos corações de milhões de pessoas que declaradamente ou em oculto, mesmo vendo, Tremular no mastro, a bandeira vermelha com a foice e o martelo, rendem adoração ao Criador do universo. Em nossas atividades como apologistas, defensores do cristianismo, devemos demonstrar aos ateus que, ao contrário do que o diabo tem colocado em suas mentes, o fato de Deus existir de maneira alguma entra em choque com a liberdade necessária ao progresso humano, pois o Filho de Deus. Veio ao mundo para levar o homem a conhecer a verdadeira liberdade. Se, pois, o Filho vos libertar, verdadeiramente sereis livres. João 8,36. Liberdade e vida. Eis o que Deus nos enviou através de seu Filho Jesus Cristo. Eu vim para que tenham vida e a tenham em abundância. João 10 e 10 Os ateus devem saber que o Deus de quem eles negam a existência não é o verdadeiro Deus, aquele a quem nós adoramos e servimos. É uma falsa imagem, uma caricatura dele, aquele que se revelou com poder e grande glória na criação, na consciência coletiva e individual dos povos e nas sagradas escrituras, aquele que resplandece como luz penetrante e viva nos ensinamentos e na pessoa de Jesus Cristo, este é o nosso Deus. Ele é aquele que, tendo vindo para o meio dos homens, antes a si mesmo se esvaziou assumindo a forma de servo tornando-se em semelhança de homens filipenses 2:7 ele é o criador a quem pertencem a glória e o domínio de todas as coisas pelos séculos dos séculos primeira de pedro 4:11 mas por amor de nós e para nos salvar dos nossos pecados a si mesmo se humilhou tornando-se obediente até a morte e morte de cruz, Filipenses 2,8. Este Deus, revelado em Jesus Cristo, longe de destruir a liberdade do homem, antes a fundamente e a completa, Deus existe, e a fé nele e em Jesus Cristo oferece para os problemas humanos respostas incomparavelmente superiores às do ateísmo. Jefferson Magno Costa. Este artigo faz parte do livro As Grandes Defesas do Cristianismo a ser brevemente publicado pela CPAD, Jornal Mensageiro da Paz, Junho de 1987. Porque nada podemos contra a verdade senão pela verdade. Se você gostou desse vídeo, inscreva-se no canal, curta, compartilhe e ative o sininho das notificações.